Aí, assim, ó, quando você faz esse levantamento e planeja uma apresentação em cima desse levantamento das dores, das necessidades, dos processos que que eles entendem que é um processo que precisa ser resolvido com tecnologia, vocês têm que começar a apresentação por essa parte, vamos dizer assim. Porque a apresentação é o encantamento do negócio, né? O levantamento é o diagnóstico que o médico faz do paciente. A apresentação é a entrega daquilo que o médico quer fazer. O cliente está ansioso para saber se ele vai fazer uma cirurgia, se ele tem um remédio para curar a dor de cabeça dele, ou se ele vai fazer apenas sei lá, uma fisioterapia. Ele está ansioso pela solução. Se o médico ficar enrolando ele mais um tempo, ele vai trocar de médico. Ou se ele começar a apostar naquele médico e o médico não conseguir, através dos exames, que precisa curar a dor, ele vai trocar de médico e ele vai reclamar do médico. Então a gente tem que fazer um encantamento. O encantamento, o momento da apresentação do software é um momento crucial. É ali, eu diria, eu não tenho esse dado para dizer para ti, mas eu diria que 80% da venda está garantida só pela apresentação, que é como você mesmo falou. Os caras, tá, eu quero começar amanhã. Como é que a gente pode fazer? Entendeu? Então, a apresentação, quanto mais personalizada, em cima de necessidade, o foco do problema, melhor. Então, uma vez que vocês têm esse documento feito, tá? No começo pode ser, pô, o documento está muito grande, fizemos muito grande, é muito levantamento, demoramos muito para fazer. É melhor demorar um, dois, três e melhorar o processo, tá? E ir buscando eficiência nesse processo, do que vocês continuarem a fazer, tentar fazer 5 reuniões, uma de apresentação para uma pessoa, depois apresenta para outra pessoa, depois não sei o quê, e vai e volta, né? Vai lá, pega o carro, vai, volta, tal, não sei o quê, gasta pra caramba, aumenta o prazo de venda, né? Só nessa parte de apresentação, quando vocês podem dedicar um bom tempo no levantamento, que pode ser remoto às vezes. E vai lá, faz uma apresentação de 1 hora. Eu tenho cliente que eles faziam, em média, 3 apresentações, né, nas visitas deles, e hoje eles estão fazendo 2, e na segunda já é a apresentação da proposta. Entendeu? Então eles fazem uma apresentação, aí o cliente levanta um monte de dúvidas, eles vão lá, montam uma personalizada e vão lá e demonstram já com a proposta. E aí já, nessa reunião, eles estão tentando fechar. Então a gente tem que buscar eficiência, mas foca no problema.